Salinas. Salinas está no norte de Minas. Tem muitas pedras cristalinas. És o encanto de Minas. Salinas, Salinas tem muitas praças, com os jardins que são a graça. Nos lindos bancos da praça, oh, minha doce e salgada Salinas, Salinas de muitas minas, grande tu és, ó Salinas, bendito fruto geral das minas, Mariana Lara. Um momento ímpar aqui na nossa gestão. Vim aqui juntamente com nossos vereadores, secretários, servidores da prefeitura, entregar essa obra que com certeza mudou a vida, principalmente desses moradores aqui, né, do Leito do Córrego, aqui do Nova Esperança, e também os moradores que no dia a dia, né, passam por aqui. Então, para a gente é muito importante. A nossa gestão está aqui avançando, não só com essa drenagem, mas trazendo também já notícia de uma escola que iremos construir com as nossas crianças, um posto de saúde que vamos construir, que aqui a população já é uma população muito grande dos três bairros, né? Nova Esperança, Santa Mônica, Esplanada. Então vamos construir também um posto de saúde. E é claro, muitas ruas ainda que faltam pavimentar, iremos pavimentar para poder assim termos a certeza que tanto eu quanto nós vereadores estamos avançando e fazendo cada vez uma Salinas melhor. É maravilhoso ser vereador quando você tem um prefeito do naipe de Quinca. Por quê? Quinca é um prefeito que trabalha para o povo, está sempre com o povo, trata os funcionários da prefeitura como se fossem filhos e amigos. Isso é de uma grandeza tamanha para a nossa cidade. É com muita alegria que estamos aqui junto com o prefeito Quinca, vários vereadores, a população, num dia festivo. Onde que tem essa obra e virá muito mais obras ainda. Muito agradecer a Deus, agradecer ao nosso prefeito que vai muito a Brasília, a Belo Horizonte, buscar os recursos. E tem os vereadores que aprovam, que andam no mesmo caminho, que querem a felicidade de Salinas, que querem a felicidade do Nova Esperança. É assim que vamos continuar. Hoje é um dia especial, dia 22, está entregando essa obra, prefeito. E agradecer também pela operação Tapa Buraco que foi feita aqui no bairro, né? Que melhorou bastante, eu tenho certeza que vai melhorar ainda mais. É isso aí, estamos juntos trabalhando para o bem do povo Salinas. Queremos agradecer o prefeito por essa obra aqui entregue. E como eu falei, isso vai atingir muito na saúde pública. Com certeza vai diminuir o número de crianças com diarreia, vômito, febre. E uma notícia maravilhosa que o prefeito deu aqui de construção de outra unidade básica de saúde aqui para esses bairros. Com certeza trará conforto, segurança, qualidade de atendimento para todos os moradores. Parabéns, prefeito, e vamos juntos. Eu, mais uma vez, eu gostaria de parabenizar o meu prefeito Quinca por esse momento. E momento como esse, eu creio que vai acontecer várias vezes. Parabéns, Quinca, porque esses moradores aqui do Nova Esperança merecem essa obra. Porque já passaram por momentos difíceis aqui devido àquele esgoto ao céu aberto. Parabéns, prefeito, e que esse olhar seu, humano, continua, viu? E conte com a gente lá, estamos juntos em prol de Salinas. Nós estamos aqui, né, seu prefeito, mais uma obra feita pelo senhor, que é a nossa cidade. Se nós for somarmos da gestão passada e essa gestão, eu creio que já dá 50 obras ou mais aí realizadas pelo senhor. E nós estamos vendo a importância dessa obra que é realizada aqui no Nova Esperança, né, que vai também abranger aqui o bairro Esplanada e a Santa Mônica. Porque obras igual essa beneficia não é só a população daqui desses bairros, mas sim toda a nossa população salinense que transita aqui com veículos aqui diuturnamente. Parabéns, seu prefeito, mais uma vez, que Deus nos abençoe e que venham mais obras. É uma honra para mim trabalhar com ele, porque ele quer que a gente faça todos os tipos de projetos possíveis. Esse foi um dos que nós entramos. Graças a Deus, né, e a população que nos ajudou. A obra está pronta, vamos continuar, vamos fazer a rua Frei Jerônimo, que ela precisa ser feita também, com a mesma largura e altura dessa, e vamos terminar lá atrás também, no final, até chegar o Rio Salinas. Olha, eu moro aqui no bairro já vai fazer 30 anos, né? A gente aqui sofria muito com o esgoto que tinha aqui a céu aberto. A gente tem um córrego canalizado, né? E nas suas laterais, com essa segurança, calçamento muito bem feito. Parabéns, prefeito Quinca, viu, por essa realização. Essa obra aqui para nós foi muito importante. Aqui era um esgoto a céu aberto, era um fedor que a gente não aguentava.
E aí todo mundo falava, ah, aqui é difícil fazer, porque a obra é muito cara. Aí a gente falava, não, mas com fé em Deus um dia vai sair. E hoje nós estamos aqui agraciados com essa obra maravilhosa. É boa cabeça e mulher do sul, poeira levantando no sol da caminhonete. É boa cabeça e mulher do sul, poeira levantando no sol da caminhonete. Eu não venho do piseiro, eu sou de comer do água. Mulher tá me ligando, quer saber no meio do piseiro, eu sou